The Council of the Party of European Socialists. It's a great honour to be here on the invitation of Socialist Party in Portugal, and our personal thanks to Jamila for making that happen and for making us feel at home in Lisboa again, as also to Karl Renner Institute, to Andreas Schieder and to Maria Marcinik for making it possible for our initiative to strive to inspire by the debate about the future of social democracy for such a long time. Of course, the renewal of social democracy is as old as social democracy itself, but we are trying our best. And today, we've already spoken about the root causes of the problem with the right-wing extreme, which on the center-left we consider our moral duty to stand against and fight. And I think that what we have just in front of us, and I congratulate everyone who is still with us, it's 7 o'clock in the evening, and everyone is still here, and I don't see any tiredness, and I don't see any side conversations, and I hope to keep the spirit up until the end of the evening, because exciting stuff is coming. We are going to discuss not only what are the issues we are facing, but how to face them effectively. Some of the pieces of advice had been already offered in Prime Minister Zapatero's speech earlier on, but I think we are going to try to dig in. And I have a lovely duty to ask questions, but there are lots of people who are made responsible to deliver you answers, and they can't run away. They would have to run away via you. So feel free to stop them if you think that we have not delivered. Now, the first one I would like to ask on the stage is Tiago Fernandes, who is an associate professor of the Instituto de Universidad de Lisboa, so being here at home. He specializes in public policies, and recently has been looking into questions of democracy, freedom, and how COVID has been impacting people's feelings and people's attitudes in politics, something that had been alluded on earlier on when it comes to connection between how people vote and how they feel about the different crises. So, Tiago, can I ask you to join the stage, please? Maybe a bit of applause. I think, people are brave to come and propose solutions. Secondly, I would like to ask to join me on stage Professor Patrick Diamond from the Queen Mary University in London, whom some of you... Yes, please. Who some of you might know as an academic, an expert when it comes to the Labour Party history, but also as a member of the think tank world. He is a member of the FEPS Scientific Council, and he has been for a very long time leading Policy Network, one of our member organizations that recently rebranded to the Progressive Britain. And the last but not least, in the previous panel, András Bironács was put in the comfortable position of defending the situation in Hungary. So this panel couldn't go without someone from the region that is usually pinpointed down, Professor Anna Patrzeniak from University of Wrocław, also the member of the FEPS Scientific Council. Now, I do hope that my speakers are going to start feeling a little bit comfortable in the spotlight, because before we start our conversation, it is my privilege to introduce Augusto Santos Silva, who is a Portuguese Member of Parliament, President of the Assembly of the Republic since 2022, who had served in different ministerial capacities with Prime Minister Guterres, with also Prime Minister Costa as the Minister for Foreign Affairs recently. He's a sociologist, he's a professor, so an ideal person to kick off start this debate. Augusto Santos Silva, if I could ask you to take the podium and start with the keynote. I will speak in Portuguese, okay? Muito boa tarde a todos e muito obrigado pelo convite para estar aqui presente. E eu vou ser o mais prático que puder e vou propor 10 remédios contra o avanço da extrema-direita na Europa. Porquê é que falo em remédios? Porque creio mesmo que o avanço da extrema-direita da Europa é uma doença. É uma doença que progride, que enfraquece e que pode ser fatal para a democracia liberal com forte cunho social, que é a democracia europeia.
Mas também é uma doença no sentido que pode e deve ser diagnosticado a tempo e que podemos usar remédios eficazes para travá-lo e para curar as sociedades do seu vírus. E proponho-me encontrar esses 10 remédios respondendo a 3 perguntas muito simples. A primeira pergunta é onde deve estar o foco do nosso combate. Essa primeira pergunta permitir-me-á identificar 2 remédios. A segunda pergunta é que responsabilidades tem a esquerda democrática, que para mim é a mesma coisa que dizer trabalhismo, social-democracia, socialismo democrático ou centro-esquerda. Que responsabilidades tem a esquerda democrática no combate ao avanço da extrema-direita na Europa? E dessa pergunta vou retirar 5 remédios como resposta. E, finalmente, a terceira pergunta é quais devem ser os eixos que organizam esse combate intelectual e político à extrema-direita na Europa. E dessa pergunta espero retirar 3 remédios, por fazendo assim os 10 remédios que queria propor. Comecemos então pela primeira pergunta, onde deve estar o nosso foco? A minha resposta é dupla. Em primeiro lugar, o nosso foco deve estar claramente na extrema-direita. Por 2 razões. Por uma razão tática, porque é a extrema-direita e não a extrema-esquerda que está a crescer. E por uma razão mais importante, política e moral, é porque é falsa a equivalência entre os 2 extremismos. É falsa a equivalência entre as ditas extrema-direita e extrema-esquerda. A extrema-esquerda não pratica a xenofobia, não usa o ultranacionalismo, não usa a homofobia, não nega as regras democráticas, não é antipluralista, não é antirracionalista e, portanto, não é possível estabelecer nenhuma espécie de equivalência entre os 2 extremos. E, portanto, o primeiro remédio é ter consciência clara de que hoje, na Europa, o nosso foco deve estar no combate à extrema-direita. Mas eu disse que a minha resposta era dupla, porque o nosso foco deve estar no combate à extrema-direita, mas nós não devemos ignorar a disseminação do populismo que alimenta a extrema-direita. Não devemos ignorar a disseminação do populismo, isto é, não devemos ignorar que a pulsão antissistema, que a pulsão anti-elites políticas, que a pulsão antirracional também existe hoje nos métodos de contestação que praticam a violência urbana, que degradam o uso da greve através das chamadas greves self-service, e que com isso apagam as fronteiras com a extrema-direita e permitem a circulação, às vezes, entre os 2 extremos. E, portanto, eu creio que nós devemos ter esta dupla consciência, que o nosso foco é e deve ser a extrema-direita, mas que um dos ingredientes fundamentais para o crescimento da extrema-direita, que é o populismo, está muito longe de reduzir-se aos movimentos da extrema-direita. A minha segunda pergunta é que responsabilidades tem a esquerda democrática no combate à extrema-direita? E eu creio que ela tem 5 responsabilidades fundamentais. A primeira responsabilidade é de ser clara na demarcação face à extrema-direita. Nenhuma intransigência com a extrema-direita. Essa demarcação clara da esquerda democrática face à extrema-direita contrasta, aliás, em vários países europeus, incluindo em Portugal, com a tolerância e até alguma cumplicidade que a direita democrática, a direita clássica, o centro-direita, vem manifestando para com a extrema-direita. E essa clareza na demarcação da esquerda democrática face à extrema-direita é totalmente lógica,
porque, ao fim e ao cabo, os valores que o extremismo populista mais contesta são os valores das luzes, de que a esquerda democrática é uma das principais herdeiras na Europa. E, além de lógica, essa demarcação é necessária, porque a esquerda democrática, se não é o alvo principal da extrema-direita, é seguramente um dos alvos principais da extrema-direita. E o seu programa da esquerda democrática de combinar a democracia e o progresso social e a democracia. E, portanto, a primeira responsabilidade da esquerda democrática face ao aumento da extrema-direita é essa de se demarcar claramente, de combater, sem nenhuma ambiguidade e sem nenhum equívoco, a extrema-direita e o seu incremento. A segunda responsabilidade é justamente de a esquerda democrática também denunciar o populismo onde quer que ele exista. Seja que ele exista nos mass media, seja que ele exista no seu próprio campo, no nosso próprio eleitorado, mas onde quer que este corte entre aspas, o povo e as elites exista, onde quer que haja uma representação não pluralista do povo, onde quer que a emoção tenha um primado sobre a razão, onde quer que sistematize o outro, seja quem for o outro, atribuindo-se-lhe todas as culpas, onde quer que isso exista, e seja quem for que o diga, isso deve ser combatido. Porque sem esse combate, nós não combatemos o aumento da extrema-direita. E, portanto, devo dizer que retiro daqui uma consequência política muito importante, que é sempre que a esquerda democrática dilui a sua autonomia em qualquer amálgama de insubmissos, está a perder terreno face à extrema-direita. A terceira responsabilidade da esquerda democrática no combate à extrema-direita já foi referida no painel anterior e certamente irá ser referida no painel seguinte, que é: nós devemos combater intransigentemente os líderes e as forças políticas extremistas, mas não o seu eleitorado. Essa distinção parece-me absolutamente essencial. Uma grande parte da força do extremismo hoje vem de percepções e de sentimentos populares, de medo, de insegurança, de frustração, e esses sentimentos, primeiro, não podem ser negados, e segundo, têm de ser compreendidos. O erro das respostas extremistas e a ilegitimidade das respostas extremistas não quer dizer necessariamente o erro das perguntas a que elas procuram responder, ou a ilegitimidade das perguntas a que aquelas procuram responder. Sim, as pessoas têm todo o direito de se perguntar se a globalização não lhes trouxe mais malefícios do que benefícios, se o seu Estado, o seu governo, o seu país está a defendê-las tanto quanto deveria, se não é necessária uma nova vaga de proteção e que essa proteção pode exigir medidas de política económica ou de política social protecionistas, mesmo que as respostas estejam erradas a estas perguntas, como nós acreditamos que estão erradas, as perguntas têm sentido e nós temos que compreender o sentido dessas perguntas. E depois, porque devemos ser humildes, como disse o José Luís Zapatero e repetiram vários panelistas anteriores, devemos ser humildes, e uma das razões pelas quais devemos ser humildes é que, sim, também do nosso eleitorado já saiu, está a sair e vai sair eleitorado para a extrema-direita. E nós temos de reconquistá-lo, e para reconquistá-lo precisamos de compreendê-lo.
Portanto, esta terceira responsabilidade parece muito importante, a responsabilidade de perceber bem que nós devemos fazer um combate sem tréguas às forças políticas extremistas e aos líderes extremistas, mas não fazer um combate sem tréguas ao respectivo eleitorado. A minha quarta responsabilidade que eu atribuo à esquerda democrática no combate ao aumento da extrema-direita é esta, é a responsabilidade da coerência. Mesmo que essa coerência possa significar derrotas eleitorais conjunturais. Mesmo que essa coerência possa significar, em algumas conjunturas, o aumento da nossa influência social e política e, noutras conjunturas, a redução da nossa influência social e política. Mas a continuidade do que nós somos e do que nós defendemos é essencial para que haja sempre uma alternativa democrática e progressista às propostas políticas que circulam à nossa direita ou à esquerda de nós, que se radicaliza. Nós, os socialistas, social-democratas, trabalhistas, centro-esquerda, ecologistas, ambientalistas e outros, cabem todos nesta grande família progressista, não devemos abdicar das causas e dos valores que são fundacionais, sem os quais nós não somos o que somos. Aqui vai uma pequena lista. A institucionalidade democrática, as instituições democráticas, a economia social regulada de mercado, o crescimento para a redistribuição, mas também o crescimento através da redistribuição, as políticas de igualdade, inclusão e não discriminação, as políticas sociais sustentáveis, a defesa do ambiente, a fiscalidade progressiva, o cosmopolitismo e a ordem internacional baseada em regras. Estes valores e outros são valores constitutivos da esquerda democrática e não devem estar sujeitos a nenhum efeito de moda. Mesmo que a moda conjunturalmente possa ser a flat rate, nós não conseguimos admitir no nosso quadro mental a ideia de que quem ganha mais paga o mesmo para o bem comum que quem ganha menos. Aliás, pagamos um preço, como esquerda democrática e como progressistas, nos anos 80 e sobretudo nos anos 90, quando nos deixamos encantar pelo ar do tempo e pusemos em suspenso alguns dos valores social-democratas clássicos em favor, por exemplo, de uma adesão sem regras, nem baias, nem limites ao poder que parecia extraordinário dos mercados financeiros totalmente internacionalizados e totalmente desregulados. E, portanto, eu digo mesmo assim, esta responsabilidade de a esquerda democrática defender o seu programa é mesmo uma responsabilidade de ser clássica, mesmo quando o clássico parece fora do tempo. Clássica no sentido de fiel aos seus valores, que evidentemente não são para nós uma religião, não são imutáveis, vão mudando, mas são os nossos valores. Mas não é apenas a responsabilidade de coerência no que dizemos, é a responsabilidade da coerência no que defendemos. Por muito importantes que sejam, e são muito importantes, as frações sociais, os grupos sociais mais inovadores, mais cosmopolitas, ou, por mais importantes que sejam, os grupos de ativistas portadores das causas pós-materialistas e outras, o nosso povo é outro. O nosso eleitorado é outro. O nosso eleitorado continua a ser os operários industriais, os empregados de serviços, os funcionários públicos, os pequenos empresários de todos os setores, os agricultores e o mundo rural, os pensionistas e os reformados,
os jovens e as jovens famílias de qualquer configuração, os migrantes e outros grupos socialmente vulneráveis. Esse é o nosso eleitorado e esse eleitorado não pode ser abandonado por nós. Porque se, não for, porque se for abandonado por nós, o destino mais, eu ia dizer lógico, mas travei a tempo, mas fiz este artifício retórico, o destino que pode ser mais provável é o de eles enfileirarem, de se juntarem àqueles que lhes possam prometer, mesmo iludindo-os, mesmo manipulando-os, a proteção que nós, na aparência, estaremos a esquecer. E por isso, de tudo isto, eu retiro uma última responsabilidade da esquerda democrática, talvez a mais polémica das 5 responsabilidades que enunciei, que é a responsabilidade da esquerda democrática no combate sem tréguas à extrema-direita, não se deixar iludir, nem se deixar comandar pelas guerras de trincheira entre identidades. A questão da identidade é uma questão essencial do nosso tempo. A questão das múltiplas identidades é uma questão essencial do nosso tempo. A questão da inclusão de todas as identidades é uma questão essencial do nosso tempo. Mas uma coisa é dizer isso e tirar as consequências, e outra coisa é, em torno da questão das identidades, nós traçarmos trincheiras e nós queremos fazer uns com os outros guerras de trincheira. E nós não podemos aceitar isso, primeiro porque essa não é a lógica da esquerda democrática. Desde a grande cisão da Segunda Internacional, desde a grande cisão com o comunismo, o mundo da esquerda democrática não é um mundo de guerras. Como o José Luís, ainda há pouco, tão bem disse, o nosso mundo é o mundo da paz, é o mundo do compromisso, é o mundo da negociação, é o mundo da convivência, e nós não gostamos de guerras. Nem de guerras militares, nem de guerras de classes, nem de guerras culturais, nem de guerras identitárias. Esse não é o frame em que nós pensamos. E, depois, a moderação, que é o contrário da guerra de trincheira, o encontro, a aproximação, a moderação, é o grande alvo dos extremismos, porque é o melhor antídoto contra os extremismos. E é também o melhor antídoto contra a extrema-direita e o seu crescimento na Europa. Finalmente, a minha última pergunta, quais devem ser então os eixos deste combate intelectual e político contra o crescimento da extrema-direita na Europa? Eu acho que há pelo menos 3 eixos essenciais. Um é a nossa própria casa, o outro são as instituições democráticas e o outro é o espaço público, no sentido habermasiano geral do termo. Um dos eixos de combate é a nossa própria casa, é a luta pela nossa própria integridade, que eu uso, aproveitando o facto de, em português, querer dizer 2 coisas. Integridade no sentido moral ou ético do termo, nenhuma condescendência contra os desvios que, pondo em causa as nossas organizações, causas ou lideranças, alimentam a pulsão antissistema, como o painel anterior mostrou, o sentimento de que a corrupção é transversal e uma característica essencial do sistema e dos partidos de sistema, dos partidos mainstream, esse sentimento é um dos grandes alimentadores do aumento da extrema-direita hoje em dia. Portanto, integridade moral, mas também integridade do nosso programa político, o qual não é apenas, nem sobretudo, um programa de resistência ou de um programa de defesa acérrima dos benefícios ou das proteções já adquiridas pelos setores protegidos das nossas profissões ou das nossas sociedades.
O nosso programa é um programa de governo, um programa de políticas públicas, um programa de reformas, um programa de avanços sustentáveis no desenvolvimento de políticas públicas dirigidas à liberdade e à igualdade. Segundo eixo, as instituições democráticas, as instituições do Estado Democrático de Direito. E, nesse eixo, é, em primeiro lugar, absolutamente necessário fazer a defesa acérrima dos princípios do Estado de Direito, do processo justo, da presunção de inocência, da separação dos poderes, etc. E isso tem uma consequência muito importante dos dias de hoje, é que nós devemos ser frontalmente contrários a qualquer espécie de judicialismo, isto é, a qualquer pulsão de pensar que os males da política se resolvem fora da política e os males da política se resolvem pela entrega de uma espécie de grande instância moral da política à justiça, seja ela qual for. É um erro dramático que nós poderíamos cometer. Depois é a defesa do Parlamento, da lógica da representação pluralista determinada pelas escolhas eleitorais e do debate político, livre, público e informado. Porque uma coisa podemos estar certos, quando o debate é político, é público, é livre e é informado, a extrema-direita perde sempre. Porque a extrema-direita alimenta-se exatamente o contrário, de despolitizar o debate, de usar a desinformação, a mentira, a repetição insana de argumentos falsos como o seu argumento e de poluir, de envenenar as condições do debate democrático. E depois, a advocacia das políticas públicas e do confronto democrático em torno das políticas públicas. Sim, eu devo julgar ministros pelas políticas que eles realizam. Sim, eu devo julgar os méritos dos partidos políticos pelo resultado das políticas que eles defendem. Sim, nós devemos combater-nos uns aos outros pelas ideias e não por esta lógica de tentarmos descobrir a roupa suja uns dos outros, que, em todas as coisas, é uma atividade muito pouco higiênica e muito pouco respeitadora dos outros. E onde aquele provérbio africano se aplica imediatamente, o provérbio que diz: a galinha que esgaravata muito, o tradutor conseguiu, acaba por encontrar os ossos da sua própria mãe. E por isso é que nós estamos sempre a ser solicitados pela extrema-direita para este debate, não sobre causas, mas sobre pessoas, não sobre políticas, mas sobre, supostamente, moralidades, e não sobre o que nós fazemos, propomos e conseguimos, mas sim para o que nós somos, o que são os nossos familiares, o que fizemos 30 anos atrás e outras coisas semelhantes. Porque esse debate é um debate que nos enlameia a todos. E como dizia o George Bernard Shaw, nunca lutes na lama com um porco, porque acabam os dois sujos e ele gosta. Não estou a chamar porco a ninguém, estou a citar apenas George Bernard Shaw. No espaço público, o terceiro grande eixo, a nossa casa, nas instituições democráticas, no espaço público, na nossa interlocução aberta com a sociedade civil e na nossa presença assídua em todos os veículos de mediação na sociedade civil. Os velhos média e os novos média, as redes sociais, sim, temos que estar lá. Temos que estar lá e temos que as influenciar e temos que não adaptar-nos à sua lógica, mas indo influenciar a sua lógica a partir dos nossos valores. A defesa intransigente do jornalismo independente e da profissão jornalística,
que é o grande aliado das democracias e um dos grandes adversários da extrema-direita, e por isso é um dos grandes alvos da extrema-direita. Porque o que é o jornalismo? É uma mediação especializada, profissional, feita por peritos, que consiste em distinguir os factos das opiniões e, quanto aos factos, proceder à sua verificação tão objetiva quanto possível. Como? Ouvindo as partes interessadas, usando várias fontes e identificando as fontes que nós usamos, designadamente quando se trata de fontes de opinião. E o combate sem tréguas a tudo o que perturba as nossas instituições democráticas, tudo o que fecha as condições de debate na sociedade civil e tudo o que envenena a comunicação, que é a desinformação e a lógica da comunicação pública pelo rumor, pela invenção, pela reiteração obsessiva das mesmas falsidades, tudo aquilo que nós poderíamos designar como o trumpismo, que tem um pai criador, ou mais propriamente tem uma espécie de tótem, mas está muito longe de se reduzir a ele. Foram estes 10 remédios que eu consegui encontrar contra o aumento da extrema-direita, e devo confessar, para continuar na linha otimista do José Luís Rodrigues Zapatero, que eles me parecem bastante eficazes. Muito obrigado.